Pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like e deixe nos comentários sugestão de próximos temas, top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD. E eu espero que entendam de verdade que o YouTube mudou as regras, rapaziada. Então, se inscreva no canal rumo aos 600 mil inscritos. Então, separei umas batalhas aqui para vocês. Então, bora lá assistir e reagir aqui junto, rapaziada. Pergunta a camisa com oito, só bato na meia titânia e o boot de mil. E aí? Bate cara no drible! Pergunta a camisa com oito, só bato na meia titânia e o boot de mil. E aí? Bate cara no drible! Isso é só pra chegar, certo? Salve, Macrão! Quando é contigo, eu espero até a última gota, até a última rima. Quando é contigo, eu espero que tenha uma aula, eu aprendo sem ensina. Ou o contrário disso, por isso que agora me causa dor. Pois no meu tempo de aula, tava no fundão tocando o fundo do professor. Pra você entender que era como um cabelo, era como se eu matasse com uma papaca. Eu prefiro sabotagem no curto do pack, pois eu sou nacionalista, faço isso. E tenho em vista que tudo que sair da tua boca não tá certo e nem errado, são pontos de vista. Oh! Então nem me julga, já calma, presta atenção nessa aula. Que se você não pensa, você já tá ligado que não é suga até a alma. Já vai seguindo tranquilo e calmo, porque você que é um vacilão. Era aluno sentado lá na área de frente e lá do fundão como dono. Jogando bolinha na sua orelha, porque cê é fraco, com a ideia feia. Hoje na batalha da aldeia, não adianta gritar por sabotagem, porque ninguém vai. E o tempo na areia tá acabando, cuzão. Então vem que isso aí que o rap não é viagem. É isso mesmo, tudo que vai, volta. A vencer não se compara. Antigamente era em mim que vinha a bolinha. Hoje em dia porrada na cara. Pra você compreender que eu bato, eu ensino, eu aprendo. Enquanto eu primo, eu liso. Você não entende, meu parça. Não importa o caminho, é de improviso. Não, cê não me bate, cuzão. Pega a visão que isso é só uma batalha de rap. Cê acha que é bom, então frente o fundão. Porque agora é a vingança dos nerds. Quero ver você. Você joga o papel, mas você era o nerd? Tá por capricho? Não, não. Você faz mais o tipo que colocava os nerds lá no lixo. Eu faço o tipo que tava no lixo. Por isso agora eu furo meu bucho. E eu sou a revolução da volta por cima, vindo direto do lixo para o luxo. Você era o nerd que jogava você no lixo. Veja, parceiro, que eu rimo sempre com capricho. Não, bem diferente, eu não jogava um nerd lá dentro do lixo, nem nada disso aí. Eu também era um nerd, estudava. E quando eu não dava, ramava e jogava MC. Ô, Magrão, você me jogou no lixo? Pode crer. Ah, lá dentro do lixo era um lugar que eu ouvia, aprendi a acostumar. Aí depois eu já saí de lá, e hoje em dia eu falo amém. Saí do lixo, tomei um banho, e olha, peguei tua cima, tava lá também. Era tudo rasgado que eu tinha rasgado. Como eu falei pra você, era um papel zoado. Tinha jogado. Você é esforçado. Se você quer, eu também mando pra você outro verso emprestado. Com a tia, por isso que esse é meu viés. Conversando com pessoas mais velhas, adquiri o conhecimento que no rap vem virar camisa 10. Não pode entender. Bola, não era escolhido, mas você é um alienado. Até porque não é por você que eu fui escolhido. Por Deus eu fui escolhido e por mim fui capacitado. Por isso que cê é incapaz, Deus escolhe. Mas aê, não vem com arrogância demais. Mas segue tranquilo que não adianta ser escolhido. Se na hora de jogar você só conta com os amigos. Quem falou? Até porque futebol é um esporte coletivo. Assim como rap também, o seu safado. Não reclama se caiu, que é bem forte de contato. Não, é esporte de contato, mas aí tem que jogar. Porque cê sabe que no campo, mano, eu sou artilheiro nato. Eu sei que é de contato, é coletivo. Mas se cê não jogar sozinho, parceiro, vai pro banco. Chato, chato. Vai pro banco, virei tintula. Sem me intitular, que você aqui não pauta. Enquanto isso, você Cristiano Ronaldo. Olhando o próprio cabelo na tela, ao invés de bater a falta. Depois que o juiz apita, por enquanto eu olho na tela e falo: essa foto vai ficar bonita.
mano, filho de quem? De onde cê vem? Depois cê fala que vem quem aí que usa clear game. Mas pra mim você não joga, você é escroto. Não é capa no teu cabelo, trolho, pois cê vai pela dos outros. Por isso que agora, meu mano, na batida você tá falha. É usado no mundo, eu falei pra todo mundo. Só que hoje o Raul que vai pra fora da batalha. Eu vou dizer, hoje mano, deu pra você. Por isso que na minha frente com certeza passa mal. Calma aí que você passa mal. Você vai ter o eu apresento, a lordinha vai ter o ar. Depois um Raul eu já chutei, com você são dois. Mas segue tranquilo pra botar qualquer da fita. Porque você até é boa, mas não desacredita, eu tô com a firma. Se não cita a banca, cê apanha. Seu flow é até da hora, mas você não teve a manha. Por isso nós já segue, porque a vida não tá mel. O Adel é o original, mas eu sou o Adel. Dessa forma, porque se eu sair que nem o Tasmania, você sabe muito bem que o Underwell faz uma bagunça bem melhor do que ninguém. Já você não consegue tumultuar igual o melhor, então fique tomar sopinha sentadinha com a vovó. Você toma sentadinho do lado ali da Lili. Essa que é a fita, tudo bem, não proceder. É Tasmania e eu com essa Tasmania de te bater. Tasmania de querer pá, mas nas ideias eu vim tumultuar. Você é cheia de mania e toda dengosa. Lutinha só com a fofa, minha rima só com a foda. Ela tá com a foda, mas tudo bem, cê sabe que esse é o abrigo. Tá querendo desviar, Lutinha só com a fofa. Você não viu o que aconteceu com o perigo? Não, mas só pega a visão. Eu não vi o que aconteceu com ele, eu nem dei atenção. Se ele perdeu o problema dele, eu não sou ele, eu sou o magrão. Tranquilidade, nós já chega. Na hora legal pro eu, chega contra você. Nas ideias, mano, se aconchego não, mano. Tenho plano, ideia pra perder. Foi quem eu pensei, muito pra dizer. E aí, Ludinha, se não tem ideia, então não vem na minha e se fuder. Tô já conseguindo pra mostrar com a gradita. Nós apresentamos um show fora. No final de semana, o bagulho é como. Nós tava ali num cristalinho de roda. A ideia é mil e pra essa cultura, eu só desejo que a vida longa. Ela chegou apresentando o Freud. Foda que o show era o show do Jonga. Ei, não tem ideia, cê tá mentindo, cê sabe que ia proceder. Só porque eu tava ali em cima, meu mano, mandando freestyle bem mais que você. Você tava aqui mesmo. Só que agora repara, minha bela lordinha, vem cá na linha que hoje você vai tomar punch na cara. Calma, calma, você tá calminho, sério, calma, calma. Te apresento o caminho de saída, por isso que agora não espora. É que eu entrei com pressa e deixei a calma lá fora. Calma pra mim, firmeza, lordinha, vem no seu fim. Eu não contei história nem mentira, nossas rimas lá em cima foi da hora, né, batalha, não invente nem pira. Uou, mas tudo bem, esse daqui é o parque, ei, magrão, meu fogão, e cadê o seu ataque, isso é foda. Tudo bem, a rima explana, aqui é batalha, depois da história você conta a história do fim de semana. A batalha é agora que eu e você começou inventando uma história, a minha história foi só responder. Não tive ataque, você também não, então nas ideias não vem criar birra. Eu que criando um ataque dos bons, você que pra criar ataque com mentira. Ué, tudo bem, é sem caô, falou que não viu perigo e atropela, gaguejou. Essa aqui é bonita. Da hora legal gaguejar quando você quer criar o bagulho que é foda. Normal você ser a zica do bagulho quando sua rima é antiga e não é nova. Muito bom você ter o seu suporte, sua calma pra mandar seu flow pelo estudo. Mas da hora é você botar sua mente e criar um novo conteúdo. Tudo bem, mas eu sou ligeira. Você fala da rima do meu, de tudo do que eu vou mostrar quando você mostrar o seu primeiro. Essa que é a vida, meu mano. Essa daqui é a conquista. Salve perigo. Você era cachorro magro, mas um cachorro magro que entra na minha lista. Os Raul no mundo, ela já faz cara de que não entende nada.
qual que foi, Nicole? Meia hora e tá incorporada, achando que é a brava. Tá vencendo a respondona, porque vai sair na pancada sem hematoma. Cada rima que eu lanço é pra fazer você desincorporar. O meu avanço é fazer você parar, porque mesmo correndo não vai me alcançar. Não vem achando que é passe, não vai capotar. Você só é o bonzão mesmo quando tá junto do bonde. Intuito. Hoje o monte tá reunido, nós goza muito, porque essa mina não tem disciplina. Você não é freestyle, é muita marra e pouca rima. Então tô de pai, então hoje a Levinsky te bota no seu lugar. Você fala muito, minha rima é uma biblioteca. Quer botar pé de breque, capota, mas não breca. Se sua rima é biblioteca, então faz como lá dentro, faz favor e fica quieta. Nós já temos aqui, ó, a gente tem a vida. E o bagulho é diferente, agora se eu correr perigo. Eu não sou foda porque eu tô com o bonde é foda porque tá comigo. Você mandou ela ficar quieta, mandou ela ficar quieta pra mim, você é comum, é que Então rapaziada, se inscreva no canal, ative o sininho pra receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a você de coração que está sempre apoiando o vídeo, está sempre de verdade apoiando o canal, se inscrevendo, ativando o sininho, deixando o like e também deixando nos comentários sugestões de temas que você gosta. Qual o seu MC favorito, aquele round histórico, aquele bate-volta que pegou fogo e todo mundo gostou, mano, de verdade. Então, não se esqueça, rapaziada, qual o estilo de tema que você gosta muito de assistir aqui no canal Rima Solo HD, rumo aos 600 mil inscritos. Todos os dias irei trazer vídeos novos aqui para vocês, espero que entendam a regra nova do YouTube, rapaziada. Tamo junto de verdade, tamo junto, é nóis, Rima Solo HD aqui, rumo aos 600 mil inscritos. É nóis, falou!